vai canta e alegre a gente. Ai, o tempo da mocidade, ai, não nos pode durar sempre. Ai, não nos pode durar sempre. Olá, olá, e lalela. Olá, eu sou Pedro Peixoto, diretor social e eventos da Casa de Portugal de Campinas. Sou também o apresentador oficial do nosso rancho, quando de suas apresentações. O Rancho Folclórico da Casa de Portugal de Campinas foi fundado em 1959 pela senhora Judite e Anita, com o objetivo de animarem as festas juninas da Casa de Portugal. O rancho é o mais antigo do estado de São Paulo. E em suas apresentações, ele sempre homenageou e representou várias regiões de Portugal, principalmente a região do Ribatejo, do Douro e atualmente a região do Minho. O rancho é composto por pessoas de São Paulo, Jundiaí, Olambra, Rio Claro, Campinas e região. E todas essas pessoas sempre homenageando os usos e costumes desse povo tão trabalhador e tão querido. Temos como presidente atual o senhor Wagner Vieira, a primeira-dama Lilian Vieira, a diretoria de folclore composta pela Adriana Reis e pela Rosinha Dias. O nosso ensaiador é o André Luiz, que é mais conhecido como Luizinho. Viva o Rancho Folclórico da Casa de Portugal de Campinas!